Meta. Depois dessa, joguinho bom. Vamos sair daqui com o resultado positivo. Vamos ser campeão dessa copinha aí. Tranquilo, jogão, jogo bom pra gente. É importante demais. Mas ao mesmo tempo a gente tem que fazer o que a gente vem fazendo. Jogar bola com alegria, responsabilidade, vai dar bom. E a gente chegou até aqui com méritos. E olha que gostoso, semifinal de um jogo, não são nem dois. Um jogo para matar aqui e credenciar a nossa chegada com confiança à grande final. Então agora é natural, todo mundo sabe da importância do jogo, mas é natural, todo mundo quer, vamos lá, porra! Isso, tem que ter isso mesmo, que isso é espírito. Mas ganha jogo quem tem frieza também. Quem pensa na batida da bola, foco na costura. Quem tem um ouvido sensível que o cara tá passando e tá pedindo, faz a leitura do jogo. Então tem que ter o lado razão também. São 90 minutos. Vamos comemorar pra caramba, porque é merecimento. Tá certo, gente? Então, bom trabalho pra todo mundo. Razão e emoção na hora de entrar em campo. Beleza? Vamos! Não tem tempo pra se lamentar, pô. Errou uma finalização, já vira e já olha o jogo, já olha pra bola de novo. Vamos lá. Jogo de concentração. É todo mundo. É todo mundo. É um olhando pro outro aqui e confiando. Confia no seu companheiro. Eu confio em você, Renan. Eu confio pra caralho em cada um que tá aqui, ó. É assim que a gente tem que ser. Unido. Unido. Vamos entrar unido, vamos sair unido. E se Deus quiser, vamos sair vitorioso, rapaziada. Vambora. Tem vários atletas, vários jogadores que iniciaram a carreira e terminaram sem conquistar o título. E a gente tem a oportunidade. Beleza? Vamos! Na primeira bola já tem que sentir a pressão já. Na primeira bola já tem que sentir a pressão. Nossa atitude, velho, é quem mostra quem quer ganhar a porra do jogo.
chovendo aqui. E agora que os dois estão abertos, os dois vocês vão entrar aqui e fica o espaço. Os nossos volantes estão em dúvida. Então nós vamos fazer o 4-1-4-1 sem mudar de tempo. Vamos lá, vamos lá. Agora na hora da nossa morte também.